preciso de uma professora para os meus sobrinhos. Você vai ser a chefe da casa. Vai ter toda a autonomia. Mas, em hipótese alguma, eu quero ser incomodado. Que flores lindas! Tô ansiosa demais para conhecer tudo. Esse quarto não, dona Laura. Que tal depois de jantar você me mostrar todos os seus brinquedos? Se a senhora soubesse o que essa menina já passou. Seria tão bom se ele me visse aqui. Errou, não vai não. A professora antiga era boa. Ela não devia ter feito aquilo. O que foi que ela fez? Você tem muita saudade do seu irmão? Antônio chegará. Então você que é a nova professora. E você, Antônio? Prazer. Ele é tão danado assim? Ah. No fundo, ele é um anjo. Tem alguém consertando o telhado? O telhado não tá quebrado. Ah! O homem aqui na janela. Ele era alto, forte, usava uma capa comprida. Parece o Bento. O antigo capataz da fazenda morreu faz um ano. As crianças são loucas. A senhora ainda não se acostumou com a fazenda, com os barulhos que tem aqui. Então sou eu que tô louca? Antes de sumir, Dona Isabel também ficou assim. Eles estão fora desse mundo. Não pertencem a mim nem a você. Pertencem a ele e a ela. Você não me mete medo! A senhora tá vendo coisa que ninguém